Tá com a câmera fechada. Mas eu acho que cara, na hora que ele roda, o cara consegue. Cara, como 300 conto na escola. Era mais Aí eu fui reservei só 10 conto. Eu fui esquisito pra qual resto dela. Mas eu já me organizei então deu importância. Aí eu vou comprar do Hop Harry. você vai lá de graça. Hã? Você vai lá de graça com desconto. E desconto.